E aí, Maravicheris, tudo bem? Sejam muito bem-vindos à nossa Traditional Colorful Family. Já sei o que vocês estão pensando. Oh my God, where is the Tummy Cheris? Oh, minhas firuneides lindas. Nada disso teria sentido sem o amor da minha vida. Então já, Tummy Cheris, com aquela crina brilhante, vai invadir esta tela com aquele charme, com aquele sorriso único e especial. Mas ela não está aqui agora, porque no Natiza em Dica de hoje, eu preparei uma surpresa para esta mulher que merece o mundo, que eu amo daqui até as estrelas. Ela acha que eu esqueci dos nossos, não que eu esqueci, né, mas que a gente não ia celebrar os nossos 2 anos de namoro. Ai, fala sério, né, gente, 2 anos de namoro ao lado da pessoa que você esperou 34 anos, não pode passar em branco. Eu preparei uma coisa que eu acho que ela vai amar. No Natiza em Dica de hoje, vocês vão conhecer um lugar fabuloso pertinho de São Paulo e que tem um detalhe muito especial. E muitas chironeiras vão adorar. Então aperta os cintos, que a aventura já vai começar. Vem comigo! Gente, tá começando! Olha aqui! Finalmente, depois de tanto tempo lá na live, deu um monte de grosop. Vamos viajar. Olha a Natami, se não é uma mãe perfeita, gente, com a cadeirinha das crianças, a bolsinha cheia de brinquedos, quitutes e tudo mais. E olha aqui, eles estão muito felizes. Primeiro passeio que a gente tá fazendo com eles juntas. E assim, a gente vai ficar de um dia pro outro e tem pelo menos umas 6 malas. Será que a gente vai usar uma só? Pra onde a gente vai, Tummy Cheris? Eu não sei. Eu não sei? Eu gostaria de saber, mas eu não sei. Você sabe o que tá acontecendo? Eu sei que a Isa colocou de hoje pra amanhã umas 6, 7 trocas de roupa. E eu não faço ideia. Amor, do que é para a cara de felicidade da Khalid. Filha, você tá gostando? Você tá empolgada? Não vira a cara pra mim, não, Khalid. Claro. Nossa, mas fica enjoado, não pode. Bom, meu povo lindo, começa agora na Natiza em Dica cegas de Tummy Cheris. Nesse feriado de carnaval que não tivemos. Eu, como sempre, sendo boicotada por São Pedro, que nunca me ajuda. 1h43 até o nosso destino final. E olha uma princesa aqui, que sabe viajar, entendeu? Que é uma mocinha. É uma mocinha. O local surpresa precisava do sol. Agora tá pertinho, gente. Faltam apenas 8 minutos. Tummy Cheris, como você acha que é este lugar que eu estou te levando? Você já sabe onde você tá, pelo menos, né? Já. Fala pra galera. Guarujá. Guaru. Agora, como que você acha que é este lugar? Nossa, amor, você tá muito misteriosa. Não, só dá suas opiniões aí. Amor, rápido, tá chegando. Eu acho que ele é perfeito, porque você vai estar lá. Ai, então. Amor, não vem com esses clichês. Eu quero detalhes. Amor, eu quero falar. Não, mas chuta. Você joga futebol, você tem que saber chutar. Eu sei que aceita pets. Ah, isso é o detalhe mais importante. É o detalhe mais importante, porque Isa e eu sofremos pra encontrar um lugar. Filho, aceita, bom te aceitar, pode ficar mais calmo. Gente, essa a gente é a sofre pra encontrar um lugar que aceite os nossos nenéns. Amor, eu quero 3 características objetivas e claras. Aceita pets, tem piscina, tem banheiro. Nossa, gente, ela também é muito esperta, né? Já estamos chegando e vamos ver a reação desta mulher maravilhosa que merece o mundo e tudo. É aqui mesmo. O que você achou? Nossa, amor, que coleguinha! Olha, eu tenho coleguinha! Olha, você é louco, que delícia! Welcome to Doral. Coisa bom dia! Ai, lindo, nunca tinha visto esse hotel. Lindo. Aqui, ó. Botou o pé pra fora, caiu na areia. Gente, vocês não têm noção da apresentação que nós tivemos do Cauã e da recepção. Eu adoro essa recepção. Ai, Khalid, tá quase me derrubando. Senhor! Vamos ver se o Tummy Cheris vai gostar do nosso suíte presidencial. 260, não é só não, amor. Ai, parece que meteu a champanhe na parede, Khalid. Cadê a fineza, hein? Vamos ver se também vai gostar. Ah, é pets, gente. Que atendimento. Você já gostou do atendimento, amor? Já. Meu Deus. Oi, meu Deus. Você comeu as coisas. Ah, não, gente. Olha que coisa linda. Ah, não.
acreditando. Atendimento. É atendimento. Olha que coisa. Ai, meu Deus, Calise. Não dá, sempre, não dá. Gente, as crianças, não, não. Vocês sabem que elas sempre tiram um pouquinho do romantismo. Mas assim, é que se a gente soltar, eles começam a comer toda a decoração. Mas tá a coisa mais linda isso aqui. Sabe pra que é isso? Senta aí nesse negocinho verde, Tiffany, que eu mandei fazer, trazer na decoração de Dubai pra você. Tudo isso, né, esse final de semana, essa surpresa, você talvez achou que a gente não ia celebrar, mas eu jamais esqueceria de agradecer e celebrar 2 anos ao lado da mulher da minha vida, a mulher que eu esperei esse tempo todo pra encontrar, que faz os meus dias mágicos e extraordinários. Não poderia ser uma comemoração plena se não fosse junto com esses dois terremotinhos aqui. Ah lá, eles também querem falar. Vai, Snow, faz aquele discurso que a gente ensaiou. Então tinha que ser todo mundo. E tinha que ser num lugar especial que combina com o nosso amor. E o Doral tem isso do começo ao fim. Acho que você já sentiu desde a recepção. Aqui transborda amor. É feita pra receber todos os tipos de família, todas as cores. Exatamente. É um lugar que prestigia o amor. Olha o que eles prepararam pra gente. Não, olha isso, gente. Olha que lindo, cara. 2 anos de tanto amor e felicidade. Agora vê. Tô emocionada. Eu te amo, eu te amo. Não, eu quero que você abra essa cortina aí pra ver se tem uma vista na cama, se é de frente com a parede. Olha, gente, amor. De frente pro mar, olha isso. Pra combinar com a imensidão que eu sinto por você. Nossa, ó. Pelo amor de Deus. Pertinho de São Paulo, pra todas as mamães que tem. Tá difícil? Gente, o Snow na sacada, pelo amor de Deus, amor! Olha que ele pula, pelo amor do Senhor. Ó, que delícia! A gente espera que tá faltando meu champanhe, porque aqui tá muito. Eu sou rica! Olha a galera, gente, que a Liz toda assanhada, né, filha? Olha que coisa mais linda. Ai, amor, eu preciso agradecer nessa mãozinha aqui linda. Eu preciso agradecer. Quanto você faz todos os nossos dias muito, muito, muito mais felizes e alegres, de verdade. Eu te amo demais. Tô muito feliz com esses 300, 600, 720, 730 dias ao seu lado. Ai, que delícia. Eu amor. Provavelmente errei a conta, mas eu te amo todos esses dias, mesmo começa. Assim. Felicidade e amor. Obrigada. Você merece isso muito mais. Tchim, tchim. Gente, eu não sei vocês, mas não vou negar, não. Vou levar todas essas amenities pra casa. Ah, agora, olha isso aqui. O quê? Quê? Aqui, a gente. Ah, não. Já vem. Não. Duas fraldinhas, o saquinho, biscoito pra galera. Ah, você tá de brincadeira também, Curious. Gente, isso aqui mexe com o meu coração demais. Não, mexe com o coração de todo mundo que tem pet, já deve estar babando. Olha que coisa fofa, gente. Ah, não, eu não tô acreditando que tem petiscos e fraldas. Então. Não, olha aqui, galera! Vou fazer a festa! Ah, vamos se jogar, ficar bêbada de tanto. Olha lá, mamãezinha cuidando dos pets. E o bicho vai pegar. Gente, amor, e na piscina? Vamos mostrar você depois, viu, tá? Menina? Tá um carnaval. Uma animação. Gente, tá rolando um show ao vivo lá de pagodão. Tá. Que mais? Vai ter chá da tarde. Chá da tarde. E degustação de cachaça. Degustação de cachaça, gente, é hoje. Para tudo que Natan estava aqui faz 3 horas negociando e conseguiu um desconto com o rei dos bares do Guarujá. Val, melhor bar daqui, gente, ó. Chegou nesse bar delicioso, falou que veio através de Natiza, vai ganhar desconto e vai ganhar drinks. Gente, que é o que o nosso público mais ama. Melhor restaurante aqui, ó, beira da praia. Melhor, aceita os filhotes, os pets. Só falar com o Val, é ou não é, Val? Manda um recado pra galera aí, vai. Com certeza, vem que vocês vão ser bem servidos e bem-vindos, tá? Beijo. Eita, coisa boa. Vem pro Val, gente, que aqui, ó, é sensacional. É uma desgrama isso, gente. Vem pro Guarujá e pega o quê?
chuva. Foi molhar os pelos da cachorra. Esse aqui que tá despenado já, todo molhado na chuva. A gente tá quase dormindo, parece que ela tá numa banheira. Ah, não, gente. Veja a previsão do tempo antes de trazer mozão pra esse lugar. Podia tá nevando, que seria incrível. Nossa, essa Natália tá muito safada hoje, gente. Chegamos no paraíso. Acho que não vão deixar você nem entrar, Natália. De tanto que você tá molhada. Cachique desse não vai deixar nem entrar. Gente, eu tomei 10 chocos, não tô conseguindo nem andar. Gente do céu. Esse hotel tá o fervo do carnaval, amor. Vamos colocar a nossa fantasia? Amor, aquela ali, ó. Ela tá super animada. Amor, aquela de laranja? Junto com a de preta, ela e a amiga dela estão muito animadas. Ela, olha lá, ó. Ela tá curtindo o carnaval. Gente do céu, isso que é animação. Pô, na piscina, falando. Olha, a galera fazendo passo, amor. Vamos lá fazer a nossa fantasia, vamos descer. Unidos dos molhados. Unidos do molhado. O que tá acontecendo aí, Natan? A gente tá se secando. Tá molhadinho, não sei se dá pra vocês enxergarem também, Churis, diante de tanta comida, mas a deusa, eis que ela vem. Olha a diferença do meu prato. Ai, tá Churis, gente, ó. O meu bem leve mesmo, esse aqui é patalise. Esse aqui é o meu, com calabresa, salsicha e ovos. Um dos momentos que a gente fica mais tensa quando chega em hotel é pra conferir o café da manhã, não é, Tommy Churis? É. E pra esse aqui, fala sério, eu dei nota 1000. Não, está... Já ganhou, já. Tapioca, omelete. Gente, olha isso aqui, ó. Isso aqui é geleia da fruta, tem pedaços de morangos. E olha as mamães, podem trazer os pets pra ficar com vocês. Eu e Natan viemos até com a Carça, com a carinha deles, porque nós somos dessas. Se não for assim, a gente nem vem, né? De frente pro mar. E teve boatos que eu ainda estava na pior. Pelo amor de Deus, bendita a hora que nós encontramos esse lugar incrível e que ainda é pet place. Gente, olha aqui, até tem um solário especial pra criançada. A Calista tá encantada, ó. Não sabe pra onde vai, parece um pinto no lixo. Olha que lugar chiquérrimo pra você tomar um sol junto com seus fofuchitos. Gente, para tudo que nós somos surpreendidas. Recebemos, ó, tá de budinha pra cima ali. Vocês sabem o que a Mitchell está fazendo. Aprendendo como é que amarra o lenço na cabeça. Que ela está apaixonada. Ganhamos várias coisas da Lauren Store. A Natami está aprendendo a botar o lenço. Olha o que a gente ganhou. Tá aqui o lenço, Natami assistindo o tutorial pra aprender a ficar igual a galera do Big Brother. Ganhou várias coisas da Lauren Store aqui. Da Dior, coisa muito chique, gente. Skincare e tudo mais. Olha as coisas de biju que a gente ganhou. Tudo, gente, lá nesse lugar. Olha isso aqui, coisa mais fofa. E ganhamos essas camas toalhas, que Natami também está completamente em relacionamento sério com elas. Vamos ver se aprendeu mesmo. Tá apanhando um pouco. Amor, onde que eu achei esse lugar? Achei esse... O que foi? Ah, não, mentira. Aí não é casinha, filha. Gente, olha que chique. Amenities da Look City. Nossa, isso aqui é a cara da riqueza. É o que as mamães de pet merecem, não é mesmo, churunas? Tirei um cochilo, já faz 30 minutos que a gente tá aqui. Ela prometeu e cumpriu! Ela pôs o lenço e está a coisa mais linda do Brasil! Não, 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 não. Gente, para tudo. Para tudo que a atração desse hotel chegou. Então, a gente quer que você faça aquela apresentação que você fez ontem quando a gente chegou, que é inesquecível. Pra mim é um show à parte. Hoje eu não ensaio. Minha fama chegando. E aí, gente? Bem-vindos ao Doral Hotel. A gente, funciona desde dezembro, nova administração. Saídas de emergência por todo lado que você conseguir correr. Café da manhã incluso. Eu recomendo os doces, principalmente porque eu já sou gordo, não tem mais o que perder. Você é maravilhosa, Cauã. Esse hotel é diferenciado do começo ao fim. Você é uma das melhores aquisições do Doral. Te amamos. Beijo. E a Carol com K, eu sou Cauã com W. Falou. E amei. Não, mas ela achou, né? Não vai me dizer que você tá torcendo contra, né, Cauã? Ah, com certeza. Ah, então tá bom. Depende do que a maioria diz, quer dizer. Cauã, você tá torcendo pro Gil ou pra Sara? Ah, o Gil eu já sou ele, né? A diferença é que eu me retirei. Tem um pra cada região. Gente, que delícia de lugar. Gente do céu. Ó, mas vou contar. Sabe o que eu e Natami mais amamos aqui no Doral? Tem desconto no bar, praia. Desconto onde mais, amor? Farmácia. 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 Tudo que a gente precisa. Bar e farmácia.
Ou seja, é um match perfeito. Tudo aqui é pensado pra gente se sentir incrivelmente bem. A gente olha e fala: a riqueza veio e criou morada. Acaba as aventuras de Natiza, a Pet Lovers, nessa indicação incrível que tenho certeza que todo mundo vai adorar, né, amor? Você gostou? Nossa, mais que gostei. Eu amei, gente. Primeiro eu queria agradecer você, né, por proporcionar a nossa primeira viagem. Tu merece em family. Ai, gente, foi incrível, foi maravilhoso. Tem a gente mais que indica, a gente assina embaixo. É isso mesmo. E obriga vocês a irem. Brau, arrasaram, toda a equipe sensacional. Tenho certeza que as Tiruneides aí, mamães de pets, vão amar. Vão lá conferir. E eu tenho certeza que vocês vão ficar assim, ó. De queixo caído, encantadas. Ó, amaram, viu? Tá aqui, carinha de acabado. Derrubados, Calista tá ali, ó. Ei! Ai, gente. E é isso, já sabe, né? Gostou? Quer que muitas mamães de pets conheçam esse lugar incrível? Então, você pode dar sua contribuição dando um comentáriozinho aqui, um like ali. Compartilhando esse vídeo com as amigas mães de pets. Sim, dedada no sininho. Se inscreve no canal. Marizia, dá uma moleza, né? É, quem é mãe sabe, né? É mãe, né? A gente ficou o dia inteiro correndo atrás da criançada. Foi. Ótima viagem pra vocês. Ótima semana. Ótima viagem pra vocês que já estão aí, ó, na internet fazendo a reserva no Doral. Vocês vão amar. Beijo! Obrigada. Até a próxima. Te indica.